Uma mulher de 33 anos e um homem de 27 foram presos suspeitos de tráfico de drogas na cidade de Manhuaçu, depois de um levantamento da seção de inteligência do 11º Batalhão da Polícia Militar sobre um local que era utilizado para armazenamento de drogas e arma. Os policiais então foram até o bairro Santa Luzia. Já viu o cãozinho ali, aí você já viu, né? Cão de faro junto, aí complica. Durante as buscas, entre os materiais localizados, foram apreendidos então arma de fogo, 50 pedras de crack, entre outros materiais ilícitos. É. O tenente Jorge Werner, ele participou da ocorrência e vai contar detalhes. Põe ele para falar, IDS. As equipes, né, da Polícia Militar, diante da informação, planejaram, né, uma operação e no local conseguiram, né, identificar essa residência. No interior da residência, as equipes, com o apoio do cão de faro, né, o Aquiles, né, da equipe Rock da Companhia Tático Móvel, conseguiu localizar vasta quantidade de entorpecente. Dentre eles aqui, podemos citar 50 pedras brutas de crack, além de grande quantidade de cocaína e porções de maconha. Durante as buscas também foi localizado, né, uma pistola calibre .40, né, marca Taurus, com 10 munições de mesmo calibre intacta. Em virtude dessa intervenção, duas pessoas foram presas, né, pelo crime de tráfico de drogas e a posse ilegal de arma de fogo. Tanto o material quanto as pessoas presas foram conduzidos, encaminhados para a delegacia para providência decorrente. Tráfico em Manhuaçu, né? O cão chega, o cão sai cheirando, vai fundo, né? Ah, não tem jeito, não tem jeito. Passo para Manhuaçu, gente, sem drogas, né?